Os Estados Unidos é um dos países mais bajulados do mundo. Porém, eu posso te dizer que tem algumas coisinhas que eles morrem de inveja do Brasil. Então, fique até o final para não perder nenhuma delas. Tudo bom com vocês? Meu nome é Beatriz Teixeira e bem-vinda a mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje eu vou falar pra vocês 6 coisas que os americanos morrem de inveja dos brasileiros. Esse vídeo ele vai ser um pouco polêmico, vai, mas eu quero dizer que esse vídeo foi feito baseado nas minhas experiências aqui nos Estados Unidos como brasileira e vivendo na cultura americana e também americanos que conhecem a cultura brasileira. Se você gosta de videozinhos assim sobre a vida aqui nos Estados Unidos e quer saber um pouco mais, já se inscreve aqui no canal para não perder mais nenhum videozinho. Tô aqui com meu famoso caderninho para contar para vocês 6 coisas que os americanos morrem de inveja do Brasil. Então, vamos lá. A primeira coisa que eu vim falar pra vocês é a questão da comida. Eu nunca ouvi ninguém falar mal da comida brasileira. Pode ser brasileiro, pode ser gringo, da onde for. A comida brasileira é uma das melhores comidas do mundo. É saborosa, tem aquele tempero, é feita com carinho, é com amor. E uma das coisas que os americanos não têm aqui nos Estados Unidos é essa cultura na questão da comida. Eles não têm esse costume do arroz, feijão, aquela carne, aquela batatinha frita. Não tem aquele ritual de você sentar no almoço e comer um arroz e feijão. Pelo contrário, aqui é muita questão do fast food. E eu te garanto que caso tenha algum americano aí comendo arroz e feijão, é por influência de outra cultura. Dois exemplos que eu vou dar aqui sobre a questão da comida, e o primeiro é, obviamente, o churrasco. Não existe churrasco igual ao churrasco brasileiro. Aqui nos Estados Unidos, o famoso barbecue, ele é composto de salsicha, milho, alguns vegetais. Não tem aquele negócio de picanha, fraldinha, coração de galinha. Não existe nada igual ao churrasco brasileiro. A gente, assim, arrasa. Tanto que as churrascarias brasileiras aqui nos Estados Unidos são restaurantes de alta qualidade e super carinhos. Um outro exemplo que eu vou dar pra você é a questão do hot dog. O cachorro-quente aqui dos Estados Unidos, ele é composto de pão, salsicha, mostarda e ketchup. Ponto final. Agora no Brasil, minha filha, vai lá naqueles carrinhos de rua que vendem os cachorros-quentes. É milho, é ervilha, é vinagrete, é batata palha, é purê, é tanta coisa. Nossa, que saudade de um cachorro quente. Obviamente que toda cultura tem as suas diferenças, mas a questão da comida, o americano sempre fala que a comida do Brasil é uma das mais saborosas que eles já experimentaram. Um segundo fato que eu venho falar pra vocês é a questão da vida noturna no Brasil. Aqui nos Estados Unidos, na maioria dos estados, a vida noturna acaba lá pelas 2h30, 3 da manhã. E quando eu digo acaba, é assim. Acabou, desligou música, acendeu a luz, todo mundo indo pra casa. Não, você tá inventando. Da onde que tu tirou isso? Quando eu me mudei pra cá, eu tive que me acostumar muito com essa questão de estar voltando da balada às 3 da manhã. No Brasil, a gente sai pra ir pra balada 1 da manhã, 2 da manhã e volta pra casa 6, 7, 8 da manhã. Então, quando a gente fala para os nossos amigos americanos ou para qualquer gringo que a gente conhece que a vida noturna no Brasil é completamente diferente, eles ficam: Meu Deus, eu preciso ir pro Brasil! Porque realmente, gente, 3 horas da manhã, a vida noturna no Brasil tá começando e aqui já acabou. A terceira coisa que eu venho falar para vocês é já engajado um pouco nessa questão da vida noturna, de celebrar, de ir pra festa, que é a questão de como o brasileiro é um povo feliz. Tenho certeza que você já ouviu falar que brasileiro tá sempre feliz, que não importa se tá caindo o mundo, se tá chovendo ou tá fazendo sol. E aqui nos Estados Unidos, principalmente nas cidades grandes, é muito difícil de você ver esse povo feliz assim, sabe? O americano, ele é muito focado em trabalho, é trabalho, trabalho, trabalho. Você vai num restaurante pra jantar, eles estão falando de trabalho. Vai numa festa, falando de trabalho. O assunto é sempre o trabalho. E no Brasil, a gente até chega a falar da questão do trabalho, mas não é o nosso principal, né? Você tá ali pra conversar de outras coisas. Não é que o americano é um povo infeliz, pelo contrário. O foco deles é muito mais na área profissional da vida do que família, viagem e tudo mais. O quarto ponto aqui, que os americanos morrem de inveja do Brasil, é a questão do
clima. O clima tropical do Brasil é a coisa mais deliciosa do mundo, porque tecnicamente é verão o ano inteiro. Obviamente que a gente tem, assim, as nossas épocas frias, mas a questão é que aqui nos Estados Unidos, principalmente onde eu moro, aqui em Maryland, a gente tem as quatro estações certinhas. Então a gente tem um inverno que é extremamente frio. Já cheguei a pegar aqui menos 20 graus Celsius. Quase morri congelada. E a gente tem o verão também muito quente, que é quase aos 40 graus. E no Brasil, eu lembro que pelo menos onde eu morava, em São Paulo, inverno do Brasil e inverno de São Paulo era o outono daqui. É uma diferença muito grande. E aqui nos Estados Unidos, o inverno aqui, ele é muito severo e é um tempo muito depressivo, até pro americano. Então, sim, quando eu falo pra um gringo que o Brasil é tecnicamente verão o ano inteiro e o nosso frio é tipo o outono daqui, eles ficam, meu Deus, como eu queria. Bom, eu deixei as polêmicas pro final. A quinta coisa que eu quero falar pra vocês, que os americanos têm inveja do Brasil e que é a nossa primeira polêmica aqui do vídeo, é a questão do sistema público de saúde. Calma, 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 antes de você sair meu vídeo, deixa eu explicar direito. Aqui nos Estados Unidos é um problema muito grande e, na verdade, é uma das maiores dívidas que o país tem, que é o sistema de saúde. Aqui não existe nada comparado ao SUS. Não tem nada de graça aqui nesse país. Nada. Então, aqui nos Estados Unidos, se você vai numa consulta, principalmente se você vai ali na emergência, você paga, né? Chega a conta na sua casa e ela é, assim, muito grande. Por outro lado, no Brasil, você tem duas opções que seria, assim, um particular, mas você também tem a opção de um sistema de saúde público, ou seja, de graça. Eu sei que não é perfeito. Eu sei que tem a questão de espera, que infelizmente tem pessoas que não sobrevivem por causa dessa desorganização e sistema que é o SUS. Em cidades maiores, onde há um número de habitantes maior, realmente vai ser mais complicado pra você ter ali um atendimento e tudo mais. Eu entendo essa parte, mas assim, não vou entrar em lados políticos, não vou entrar em detalhes. Como é que eu gravo com ela se encarando no espelho? Olha que urso! O sistema de saúde aqui dos Estados Unidos, ele é muito, muito, muito caro. Mas eu também quero explicar um pouco melhor o sistema de saúde americano. Eu vou dar dois exemplos aqui pra vocês. O primeiro vai ser um perrengue que eu passei. Foi logo que eu cheguei aqui nos Estados Unidos, eu não tinha ideia de como funcionava o sistema de saúde aqui. Eu não tinha ideia de nada, tecnicamente. Infelizmente, um dia eu passei muito mal e eu pensei que realmente ia me levar a algo sério. Eu acabei indo pra emergência em um dos hospitais aqui em Maryland. E eu fui atendida muito bem, eu tive ali um tempo de espera, mas foi assim, bem rápido, pra ser sincera. Eu conversei ali com a enfermeira, conversei ali com o médico, tiraram meu sangue, fizeram um exame de sangue, me deram um Tylenol e me mandaram pra casa. Gente, depois de 2, 3 semanas, essa conta chegou na minha casa e ela era no valor de $2,000. $2,000 é muito dinheiro. Não quero desmerecer, né, o trabalho do hospital, dos médicos, de ninguém, não, né, não me leve a mal. Então, realmente, foi, na minha opinião, muito caro. Se você acha que pagar $2,000 num exame de sangue justo, eu te respeito, obviamente, mas... E outro exemplo que eu vou dar pra vocês, eu vou até aqui pegar o meu celular, porque foi um caso que viralizou na internet. E tá falando aqui que um homem foi mordido por uma cobra em San Diego, na Califórnia. E a conta do hospital dele foi de $153,000. Vou fazer a conta. $153,000 vezes... Olha, a última vez que eu chequei, o dólar tava 5,60. Quase R$1 milhão. Dei esse exemplo porque quando eu fiquei sabendo desse caso, eu achei assim um absurdo. Então, por isso que eu digo que os Estados Unidos, os americanos, eles têm essa inveja do Brasil, porque o Brasil tem esse sistema de saúde pública. E o último ponto que eu queria dar aqui pra vocês, que eu não acho que é polêmico, mas as opiniões vêm e vão, então, é a questão das faculdades públicas. Aqui nos Estados Unidos não existe faculdade pública. Existe sim escolas públicas e também particulares, mas quando se trata de faculdade, não existe faculdade pública. Essa é a segunda maior dívida do país, que seriam os empréstimos que os estudantes fazem para ir para uma faculdade americana. Bom, para dar um exemplo aqui, eu vou pegar o custo de várias faculdades aqui nos Estados Unidos, comparando com uma das maiores faculdades do Brasil, as que têm nome. Então, a primeira faculdade que vem na sua cabeça quando se trata de faculdade nos Estados Unidos? Harvard. Vou falar aqui, olha, eu peguei no site da Harvard
quanto custa para você ir fazer um ano de curso na faculdade. E tá falando aqui no site que 2020 para 2021, o custo para você ir para Harvard é no total de $49.653 por ano. Mas se você também for adicionar a sua matrícula, a sua moradia, que é aqui nos Estados Unidos, você pode morar na faculdade. E todas as taxas você vai gastar em torno de $79.391 por ano. É muito dinheiro. Se você colocar como 50 mil, arredondando, $50 mil vezes 5,60, que é a última vez que eu chequei o dólar, tava isso, você vai gastar R$280 mil por ano para ir para a faculdade. Quando uma das faculdades que mais tem nome no Brasil é a USP, que fica em São Paulo, e ela é de graça. Eu escolhi a Harvard e a USP porque são duas faculdades que são extremamente difíceis de você entrar, não é uma coisa assim, papum. Então tá aí mais uma coisa que os americanos têm inveja do brasileiro, que é essa questão de você ter faculdades públicas. Aqui, pra você ir pra faculdade, é muito dinheiro. Bom, gente, eu vou finalizar esse videozinho só dizendo pra vocês que eu sei que pode sim trazer um pouco de polêmica esses assuntos, eu espero que não, mas hoje em dia cada um tem sua opinião, são opiniões diferentes. A única coisa que eu peço pra vocês é a questão do respeito. Eu só esclarecendo aqui como que o americano vê e pensa, né, quando ele fica sabendo da cultura que é o Brasil. Se você gostou do vídeo, deixe seu like pra ajudar na divulgação aqui do canal e me segue nas redes sociais, porque eu tô sempre por lá falando com vocês. Muito obrigada pelo apoio e carinho de todos vocês sempre. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.